me siento para escribir. Esa es una pésima, pésima idea. Uno tiene que caminar para escribir. Uno se tiene que mover, tiene que estar en el mundo. Me obsesiono e investigo. Y esas son las dos cosas más importantes a la hora de escribir. La obsesión y la investigación. Você vem a Flip e a gente, claro, quer entender mais sobre o seu novo livro que acaba de ser aqui lançado no Brasil, A Pedra da Loucura. De que forma a Pedra da Loucura continua uma reflexão que você traz pra gente no livro Quando Deixamos de Entender o Mundo? Eu sinto que todo o que escrevo é parte do mesmo livro. Relações que existem entre a ciência y en este caso la ciencia y la locura, pero no porque esté interesado específicamente en la ciencia ni en la locura, sino porque yo creo que el corazón más vivo de la literatura es el delirio, no la enfermedad mental, es una capacidad profundamente humana de habitar el delirio. Nesse livro aqui, você traz dois escritores que estão nesse lugar que você descreveu pra gente do delírio, da literatura, criando novos mundos. Durante o verano de 1926, o escritor Howard Phillips Lovecraft percebeu a sombra de um novo tipo de horror. Por que as suas reflexões partem desses dois nomes da literatura, do Dick e do Lovecraft? São autores que você com certeza é fã, né? Creio que o hecho mais misericordioso do mundo é a incapacidade da mente humana para relacionar todos os conteúdos, escreveu Lovecraft. Lovecraft e Philip K. Dick são dois autores que me fascinam desde sempre, mas aos quais também les tenho muito medo, muito temor. En el caso de Lovecraft, é o retorno de atavismos, de fuerzas premodernas que surgen desde nuestro inconsciente sin que podamos evitarlo. En el caso de Dick, Dick es un delirante total, es un esquizoide completo. Esta intuición que él tenía con respecto a estar habitando realidades distintas, hoy se ha vuelto casi algo común. Las personas están viviendo de esa manera. La suma de todo ese saber disgregado abrirá una perspectiva tan aterradora sobre la realidad y sobre el espantoso lugar que ocupamos en ella, que nos volveremos locos producto de esa revelación o huiremos de la luz hacia la paz y la seguridad de una nueva edad oscura. ¿O que você faz é ficção ou é algo novo? Yo lo único que trato de hacer en las historias que cuento es encontrar misterios. Essa exposição se chama Lenora de Barros, Minha Língua, e ela reúne parte desses mais de 40 anos de produção da Lenora de Barros, que é uma artista que transita por uma série de campos de atuação, a poesia, as artes visuais, as artes performáticas. É uma artista hoje muito respeitada, que tem uma trajetória já reconhecida, e a exposição tenta, então, recontextualizar uma série de trabalhos da Lenora. São trabalhos que lidam mais diretamente com a relação entre corpo e linguagem, e essa organização reúne tanto trabalhos lá do início da trajetória dela, meados dos anos 70, até trabalhos bem mais recentes, culminando num trabalho inédito, novo, que é uma videoprojeção que a gente expõe aqui pela primeira vez. Meu período de formação, ali no final dos anos 60, início dos anos 70, ele inclui assim, a minha relação com os poetas concretos, com o grupo Noigandres, Haroldo de Campos, Augusto de Campos, Décio Pinhatari. Sou filha de artista também, meu pai também pertencia ao grupo concreto, Geraldo de Barros. Um conceito que foi muito importante para mim foi justamente uma expressão do James Joyce, que está no plano piloto da poesia concreta, que é o verbivoco visual,
Ou seja, a ideia de você trabalhar a linguagem nos seus vários aspectos, né? O aspecto visual, o sonoro e o sentido, né? O verbo, o vocal, o visual. Essa ideia de se expressar a partir do seu próprio corpo, quer dizer, tendo o corpo como suporte, é também um aspecto que acabou sendo muito forte no meu trabalho. O Metrópolis volta amanhã. Tem mais novidades, conteúdos também nas nossas redes sociais. Se você chegou até aqui é porque gostou. Ai, que bom! Então vamos fazer o seguinte? Aproveita, deixa o seu like, o seu comentário, se inscreva no nosso canal. É no ícone vermelho aqui embaixo. E para não perder nenhum programa, você sabe, né? É só clicar no sininho que a gente te avisa quando tiver conteúdo novo.